vôlei masculino. Outra coincidência, de 12 em 12. De 12 em 12? Vamos quebrar esse tóquio? Vamos para mais um tóquio? Chega de coincidência, né? A gente está aqui com o Carlão, com o Norberto, mas temos vários jogadores jornalistas. Uma forma que os jornalistas olímpicos e que não podem descobrir nada com suas habilidades, porque eu tenho esse título, ninguém mais pode ter, né, Marcos?